Bom dia a todos, para quem não conhece, eu sou o Fabrício. E hoje eu vou deixar uma pequena homenagem para as mães do Brasil, tá bom? Então fica aí com a pequena homenagem. E lembrando, se não for inscrito, se inscreve e compartilha esse vídeo aí, tá? Te amo, mãe. Parabéns pelo seu dia. Pode passar o tempo que for, não vai existir nada igual. Deus foi tão perfeito quando criou um ser sublime tão especial. Não importa como ela é, e nem importa de onde vem. Não importa a cor nem a religião, importa é que todo mundo tem. Mãe é aquela que gera, é aquela que ama, é aquela que canta a canção de niná e que num abraço faz o medo passar. Mãe é aquela que adota, que chama de filho, que pega na mão e te ensina a andar, te deita no colo e ensina a amar. Obrigado, mãe. Qualquer coisa que eu diga vai ser pouco demais. Só falar eu te amo, mãe, vai faltar algo a mais. Quero te agradecer por me deixar nascer. Gente, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Inscreve meu canal se não for inscrito. Aperta o sininho pra ter nenhuma notificação. E não está rumo de 500 inscritos, tá bom? Então, tchau pra vocês, um abraço.